mano, tá uma novinha, você tá me falando. Yo, a hora aí. Tá andando agora no chão. Ei, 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 ei. Aí, menina, ano. Já. Isso é foda. Sérgio. Nu pe îmbuă zi am făcut. Nu pe îmbuă zi am făcut. On the streets, 25,000 minimum. Even when I act against myself, I'm not choice for science. So. Yeah.